E aí, rapaziada, o Ogro fez uma análise do meu último recorde que eu postei no YouTube de 52 kills e eu achei muito foda. Ele analisa umas coisas que como jogador, assim, eu faço automático, né, no decorrer do jogo. Mas se você for parar para analisar num olhar mais crítico, ele aponta umas coisas muito interessantes que eu gostei muito. Então, recomendo muito ver o vídeo. E é isso, Ogrão, como sempre, né, cirúrgico nas análises. E é isso, valeu, Ogrão, pela força, pela moral. Tamo junto. Fica com o vídeo aí, vocês vão gostar muito. Tony Boy! Queridos nerdinhos, tetudos, fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, e hoje nós temos aqui nas nossas mãos outra vez o Ninext. Ninext jogou com o Deft e eles juntos conseguiram 77 kills no duo contra trio modo Estímulos. O modo Estímulos é o um modo de trio onde não há gulag. Toda vez que você morre e tem 4.500 de dinheiro, você é automaticamente comprado de volta. Nas duas últimas safes, essa mecânica é desabilitada. Então eles jogaram esse modo Estímulos. Com certeza existem mais recompras e recompras mais frequentes, né? Existem mais reentradas no jogo do que no modo normal, então você tem mais inimigos. Então o Nine estava nadando de braçada nessa jogatina. Para começar, eu gostaria de deixar um ponto aqui muito esclarecido, que é o seguinte: faz parte da análise a crítica construtiva. Então entendam isso, eu vou trazer alguns pontos aqui que são críticos à play do Nine, que a gente sabe é brabíssimo, muito provavelmente mecanicamente e de desempenho, melhor jogador do Brasil, mas nesse jogo ele tenta transparecer, ele deixa transparecer alguns aspectos que são interessantes de notar e que, se eu omitir aqui, eu vou estar enganando vocês. Então a gente vai passar por todos esses detalhes. Outra coisa, ele e o Dedé usam várias vezes durante essa play o termo grifar. Vamos grifar esses caras. O termo em inglês, o griefing, ele significa agir de má fé. Né? Ele significa você agir de uma forma moralmente questionável. Grifar seria, por exemplo, você trollar um oponente, você tiltar o oponente para poder ganhar dele, entendeu? Você spamar no chat de alguma forma para desconcentrar o seu adversário. Você cometer algumas ações no jogo que são moralmente questionáveis, mas o jogador que está fazendo isso não liga, ele quer apenas se divertir com aquilo, mesmo que ofenda outros jogadores. Eles não usam com esse contexto, eles usam no contexto simplesmente de rasgar um adversário. O único contexto que eu acho que se aplica seria a pessoa caindo de paraquedas. O Nine falava: dá para grifar esses caras, entendeu? Rasgar o cara no paraquedas. O que é também perfeitamente normal no contexto do COD. Em outro contexto que eu vi o Nine usar, vamos grifar esses caras, seria na primeira queda, com a pistolinha, derrubar o cara no paraquedas. Seria agir de má fé. Pode ser interpretado dessa forma, mas só esclarecendo o termo aí, já que vocês, se vocês viram a play ou se vocês escutarem o som de fundo, vocês podem se questionar. Sem mais delongas, vamos lá. Para começar, é muito interessante o Nine aqui. Ele spotou alguns adversários, ele quis subir aqui no telhado e ele pede pro Dedé: mira para mim. Mira para mim, marca ali. O Dedé vem com uma C4 para dar algum cover, né? Para já surpreender os adversários. O Nine caindo consegue derrubar um primeiro, enquanto ele garante uma certa vantagem ali em cima e dando cover pro Dedé também com o C4. A partir de agora, começa a primeira chamada de atenção que eu quero trazer para vocês. Ele descobriu um cara em cima da torre, né? Peguei, ele derrubou o cara, ele derrubou o jogador, sabendo que no trio tem mais um ali em cima, que o Dedé não conseguiu finalizar. O Dedé morreu para ele, tá sendo voltado agora, tá sendo recomprado, tá caindo de paraquedas. O Nine, ele deixa de prestar atenção ao seu redor, ele deixa de prestar atenção no inimigo que sobrou lá em cima, ele deixa de prestar atenção nos squads que possivelmente estão em volta, para focar em finalizar. O cara já tá derrubado, finalizar um cara lá em cima da torre. Isso acontece porque o Nine é um rushador, ele é um jogador que tem mentalidade agressiva, ele é um playmaker, ele pensa muito no seu desempenho, em fazer as jogadas em detrimento do time. Essa aqui é uma exibição, é uma play que está acontecendo em live, então ele quer mesmo se exibir, ele quer mesmo fazer recordes. O mindset dele, o mindset, é um mindset de recordista. Hoje em dia eu duvido que o Ninext entre em um jogo sem pensar em bater recorde. Então, finalizar essa play garante mais um ponto para ele e está sendo muito mais importante do que escanear os arredores por inimigos. E isso garante com que ele quase seja rasgado de
Surpresa, ele tomou uma granada aqui, não foi do cara que tá derrubado, óbvio. Ou seja, tem gente que viu e spotou a localização dele, tomou outra granada, tem gente chegando e ele não desiste, ele tá mirando na torre. Olhem isso, né? É um mindset que tá focado em resultado, resultado, ponto, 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 ponto. Tem dois caras chegando aqui, agora ele se surpreendeu. Dois caras pela esquerda. Ele poderia ter sido rasgado, né, por esses dois caras, por outros esquadrões, né, e com muita habilidade ele sai desses dois caras, consegue rasgar os dois. No processo ele é derrubado. E aí, desculpa, mas tipo, é uma atitude que meio que pediu por essa derrubada, já que ele tava lá focado em um ponto só, disparando rajada. A gente sabe que o traçante, ele chama atenção, né? Por mais que o seu tiro faça menos barulho, você não spote no mapa, ele ainda chama atenção. Tem as rajadas, tem o traçante das balas. Aqui ele consegue se reviver com um auto-reveve, né? E se trazer de volta. Mas é claramente uma situação onde o Nine, ele tá pensando recorde, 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 recorde. Ele fala várias vezes durante essa play: deixa que eu mato, deixa pra mim, né? Ele popa um vant aqui e fala, ó, dá pra matar muito cara aqui, tá cheio, tem 50 cara. Né? Então é a mentalidade muito orientada ao resultado. Curiosidade dessa play: ele não pegou loadout hora nenhuma. O tempo inteiro rushando por cima dos caras, ele não foi. Eles não desviaram do caminho dos kills, eles não desviaram do caminho dos pontinhos vermelhos no mapa em nenhum momento pra correr na caixa. Então, do primeiro minuto até o minuto final, o Ninext jogou sem as suas vantagens. Sem Ghost, sem Amplificado, sem EOD, sem nada, nada. Esse loadout que ele tem aqui é uma MP5 e uma Grau. Eu não vou trazer pra vocês exatamente a configuração delas, porque meio não importa, não é a configuração do jogador. Ele pegou uma MP5 que dá pra notar claramente, empunhador de mercenário, supressor monolítico, cano, o pente de 45 e a grauzinha aqui, que tá rasgando muito a longa distância. Esse cara da torre, ele cai três vezes lá, véio. É a maior vítima do universo. Ele caiu lá, foi rasgado, caiu de novo, o Nine rasgou ele de novo, ele caiu novamente e é rasgado uma terceira vez. É bizarro, né? E agora o Dedé ali na frente, o Dedé que vai subir e o Nine dá cover. Então essa dinâmica, né, é muito interessante em termos de você pegar uma escadinha e falar com o companheiro: velho, dá um cover aqui, você tem bang? Ele pergunta: você tem bang? Tem bang? Tem bang? Olha lá, tem bang? Tô subindo. Então o Nine já imagina, né, já se certifica, já viu que o squad estava por ali, queria uma bangzinha, conseguiu pegar todos os kills. Aqui na sua tela ele tá com 35 no momento. Eu peguei a partir desse momento porque eu achei que aqui começou a ser mais interessante. O Nine é um cara ansioso, ele já falou em entrevista, ele já falou em live, ele não consegue ficar quieto, ele é ansioso, ele quer resolver as coisas rápido o tempo inteiro. Aqui, mais uma vez, ele focado 100% na torre. É uma coisa que poderia, né, dificultar a vida dele em outros cenários, mas ele não é punido. Inclusive, esse foco na torre, em um momento, já passou esse momento, eu não pontuei pra vocês, mas ele dá uma call super atrasada pro Dedé, ele derruba o cara na torre, e ao invés de ele falar, sei lá, pedir ajuda, né, ele fala: pô, Dedé, derrubei na torre. Ele fica assim, né, o olho dele assim, bem arregalado, prestando atenção, realmente tentando finalizar a play, e ele esquece da call. Aqui a gente pontua uma das grandes virtudes do Ninext, que eu coloquei aqui, é a reação e a sobrevivência do Ninext. Andar no aberto nunca é fácil no Battle Royale, né? Ele tem que passar nesse aberto, ele tá cercado por três esquadrões, ele tomou bala demais e aí ele começa com essa movimentação ensaboada, consegue rodar os coletes. Vocês vão ver ainda em mais momentos aqui, consegue rasgar um, consegue rasgar dois. Já não é nem novidade, né, esse transfer de spray do Ninext. Ele é brabo demais, é difícil até comentar as kills dele, porque ele leva pra um nível tão absurdo que fazer um triple kill, um quadra kill, vamos dizer assim, né? Quatro kills em sequência não é mais surpreendente. É simplesmente nível Ninext. Então a gente foca em outros aspectos. Dedé aqui, ó, brilhando, marcou o cara de vermelho no mapa. Marcou, falou: aqui, tá marcado em cima da montanha. E aqui ele se encontra numa situação muito delicada, o Ninext, onde ele mesmo se colocou, né? Ele poderia ter procurado um posicionamento de safe zone, mas não importa. O mindset é de pegar kill, o mindset é de escaralhar o máximo possível, e aqui ele tá encurralado. O cara que pegou o Dedé tá marcando ele, e tem uma posição privilegiada, ele não tem colete. Olha só, o Nine se aventura aqui a pegar colete e ficar um pouco aberto,
Né? Ele poderia ter tomado bala, poderia ter sido finalizado. E uma das situações onde o Nine usa a máscara de gás de uma forma extremamente inteligente, que não é simplesmente para correr do gás. Correr do gás e tomar um tique, dois tiques. Ele espera no gás, ele roda os coletes no gás, ele sabe que tem cinco tiques. Porque se o oponente olha pro gás, não vê ninguém, não escuta tosse, ele pode ser levado a imaginar que o oponente não está ali. E é exatamente o Ninext espera aqui, procura a cal do Dedé, o Dedé sabia onde ele estava. E além de tudo, né, dentro do gás você fica um pouco ofuscado pela fumaça. Aqui o Ninext tomou 2-3 tiques do gás no máximo, além de finalizar facilmente o oponente. Aí méritos demais, o cara joga um absurdo. A Grau tá ficando sem balas aqui, depois dessa rasgada, você vê que ele vai perdendo potencial de longa distância, mas mesmo assim não perde a agressividade. Tem uma caixa ali, e aí o Ninext vai pegar o loadout, né? Vai pegar suas vantagens, vai pegar suas armas queridas, vai pegar sua MP7 europeia, não vai? Negativo, vai pra cima dos adversários, não quer saber. Então essa passagem no aberto foi a parte mais crítica da gameplay. Poderia muito bem ter sido finalizado ali, por ter terminado a queda por ali, mas conseguiu tirar da cartola um coelho. O Ninext joga muito o nosso recordista. Aqui, né, sprayzinho padrão de MP5, você vê como o MP5 tem um recuo lateral um pouco chatinho, é difícil de manter a mira no alvo, mas mesmo assim ele consegue as baixas, e esse squad aqui completamente perdido, né, completamente, olha só, vítima demais, ovelha, duas ovelhas, né, esse último ele revida, mas mesmo assim o Nine com uma placa de colete consegue finalizá-lo. Renova a máscara de gás, pega ali a sua munição que estava terminando, e o Dedé da Cal fala assim, me compra ali embaixo, já estamos na penúltima safe, então não há mais a compra automática dos estímulos, mesmo o Dedé tendo bastante dinheiro, o Ninext está com quase 40 mil de dinheiro, quase 40 mil. Tem três caixas ali, ou seja, pelo menos três esquadrões perto, o Ninext poderia ter se atentado a isso. Ele viu ali de rabo de olho na janelinha, ó. Quer ver? Ele vê de rabo de olho. É muito legal a visão periférica, né? E principalmente uma coisa que a gente tem no PC que a gente não tem no console, que é o maravilhoso Field of View, o FOV, que ajuda a gente a ter uma visão periférica de ladinho, assim, bater o olho e detectar esse tipo de situação. Aqui, mais uma vez, o Ninext mostra a sua reação e a sua sobrevivência. Ele entra na casa, começa a trocar tiro e ele percebe que são dois. Ih, acho que eu buguei o YouTube. Quando eu volto demais assim, ele começa a carregar, não é tão legal. Ele percebe que são dois. E aí ele fala, fedeu. Por quê? Quando você tem um squad de dois jogadores e você enfrenta um, depois enfrenta o outro, sabendo que você tem a confiança no seu 1x1, você tem a vantagem. Olha a carinha do Ninext. Tá vendo a carinha dele? Então ele sabe que ele tem que sair dali. Ele dá fogo no cara a ponto de fazer o cara recuar levemente. Repara só, o cara recua levemente, ele aproveita esse split second pra sair da casa. Ele sabe que ele tem que sair dali. Viu dois e falou, fudeu. Aí o cara recua, ele... Vrau! Velho, muito rápido, muito ensaboado. Sensibilidade altíssima. Sensibilidade aí 13, 14 que o Nine usa. Se eu tiver errado, o Nine posta nos comentários aí. Eu tô ligado que você assiste os vídeos. Cara, é bastante, é bastante. Claro que tem a ver com DPI também, se ele estiver usando DPI. Enfim, depois eu posto nos comentários aí a sensibilidade do Nine certinha, eu esqueci quanto de DPI que é, enfim. Não dá pra ter na cabeça a ciência de todos os profissionais. Aqui, jogada tranquila, né? O mais surpreendente é ele finalmente dando call de movimentação pro Dedé, né? Finalmente agindo como um time, não simplesmente como rolo compressor que ele vai pra cima e escaralha squads sozinhos. A gente vê o Nine fazendo isso o tempo inteiro. É por isso que eu classifico ele aqui como um playmaker, como um jogador, vamos dizer assim, um jogador estrela. No futebol seria aquele camisa 10 que faz a jogada e deixa o parceiro na cara do gol, ou então que faz a jogada e finaliza, né? Que sai driblando 3-4, seria o Messi da vida e é o artilheiro ao mesmo tempo. Não é um jogador que é aquele que dá assistência. Aqui, outra vez, ele usando a máscara de gás de uma forma inteligente. Ele tinha máscara de gás, ele travou um ali na porta e ele entra no meio do gás para ver se ainda tem algum oponente numa situação ainda mais delicada. Não precisou, porque ele já tinha derrubado com o C4. Então eu coloco o Ninext como esse tipo de jogador, o playmaker, né? Aquele que, como a gente já falou, mentalidade nos recordes, mentalidade nos kills, ele vai pegando kill. Ele não quer saber.
né? Vou pegar o Rai, ele dá a cauda própria movimentação, ele não espera o Dedé. E aqui mais um momento de ansiedade, né? Como na torre lá, ele se expôs demais, ele acabou tomando e acabou sendo derrubado. Veja, um derrubado, transfer bonitinho de um pro outro. Não precisa de fazer isso. Isso aqui é delicadeza, isso aqui é, eu não sei, é ansiedade. Não precisa, cara, não precisa. Aliás, essa teclinha de voltar pixel por pixel, de voltar frame por frame, não me ajuda. Você já escaralhou dois, entendeu? Você tomou um pouquinho de bala, ó. Aqui você tá super saudável. Você pode pegar a sua grau, recarregar e finalizar o terceiro, entendeu? Você pode tentar finalizar um cara que já tá derrubado. Mas não, ele sobe e aí ele faz uma animação de escalada, ele sobe em cima do telhado, ele toma a bala do terceiro. Isso aqui é pura ansiedade, velho, né? O Nanext no torneio, eu te asseguro que não faria isso, né? E aí ele se expõe demais e acaba derrubado de uma maneira que ele não precisava, né? Ele puxou um MP5, que é uma arma para super curta distância, para média distância, e ele fez a animação de escalar enquanto sob fogo. Aí ele tem o Self Revive. Deixa eu matar, mais uma vez. É, eu confesso que eu fico muito curioso pra ver o Nine jogando em situações de lobby fechado, de lobby privado, de torneio profissional com outros profissionais, pra ver qual seria a atitude do Nine. Let's go, Dedé! Let's go, Dedé! E eu gosto demais dessa vibração, velho. É um showman, o Nine é maravilhoso, é carismático. É um cara que ama jogar. Você vê ele na live dele, não aguenta ficar parado. Ele quer cair. Vamos fazer outra queda. Ele sempre cai em Superstore, que é um centro, uma área central do mapa, que tem muita ação desde o começo do jogo. Cara, rushando o tempo inteiro. Não pararam pra pegar um loadout. Vocês têm noção que é isso? Tipo, sair do seu caminho 100 metros pra pegar o seu loadout. Não teve isso. Jogador incrível, jogador fora de série. Aqui eu tava comentando justamente sobre um pouco da ansiedade do Nanext de ser derrubado, né, por esse squad aqui, que ele quase finalizou em uma rajada só. Mas nós temos, inclusive, aqui mais um exemplo de posicionamento de terreno elevado, né? Ele subiu a escadinha ali, falou, vou pegar o high. O high ground, pra quem não sabe, te dá todas as vantagens do mundo de tanto pegar cover, quanto uma visibilidade melhorada, quanto a possibilidade de você causar mais dano do oponente por conta da sua angulação de tiro e a maneira como os jogos são programados. Bom, pra finalizar, deixar aí um abraço pro Nine, um abraço pro Naga, que é o assessor dele, super simpático, solícito pra caramba, a equipe inteira trabalha de uma maneira maravilhosa. Nine, Ninext, sou seu fã, você sabe disso. É, mas a gente ainda tá devendo aquela playzinha, hein? A gente ainda tá devendo aquela playzinha. E Ninext, abra o seu olho, porque eu, com as minhas estrondosas 10 kills, não vou deixar nenhuma kill pra você. Você lá com as suas 50, 60, falar assim, deixa eu matar. Não vou deixar coisa em cima nenhuma, rapá. Não vou deixar coisa em cima nenhuma. Você vai sofrer na minha mão. Você vai sofrer na minha mão. Então essa foi uma outra análise do Ninext. Durante o tempo que nós conversamos aqui, cerca de 15, 16 minutos, ele escaralhou 27 pessoas, 27 kills. É até difícil, né, gatinha? É até difícil de, né, de falar kill por kill, de tanto que ele mata, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Deixe esse like por conta dessa gatinha aqui. Compartilhe, se inscreva no canal. Nós temos lives diárias em twitch.tv/joguecomoumogro. Eu sou um sortudo por fazer esse trampo no YouTube, ter tanta gente que curte. Espero que vocês tenham curtido aqui mais uma play do nosso recordista Ninext com o maravilhoso Dedé. Grande beijo pra vocês, valeu, até a próxima, falou!